meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Cozinhando com a Li. E no vídeo de hoje nós vamos preparar panqueca. Aquela panqueca sem farinha de trigo, para você variar o cardápio aí e comer sem culpa. Então, vamos conferir a receita? E para fazer a massa da panqueca, vou adicionar no liquidificador 250 ml de leite, 3 ovos inteiros, 1 colher de café de sal, 1 colher de café de fermento em pó, fermento químico para bolo, 2 colheres de sopa de queijo parmesão e 1 xícara de 220 ml, ou se você for utilizar a balança, 100 gramas de amido de milho. E é só bater por 1 minutinho. Massa batida, agora a gente vai lá pro fogão. Já estou aqui com a minha frigideira, fogo ligado, e eu vou pincelar um pouquinho de óleo na frigideira. Venho com a massa, coloco uma quantidade suficiente para cobrir todo o fundo da frigideira e não ficar muito fina, ó. Vou cobrindo, vou trazendo aqui pro meio, onde tá mais fininho. E é super rápida essa massa, gente. Percebeu que as bordinhas já estão levantadas e levemente douradas? É hora de virar a massa. Deixo mais 1 minutinho do outro lado pra dourar também. E aí você deixa da cor que você gostar. Eu prefiro mais moreninha. Massa pronta, é só retirar e ir reservando. E é dessa maneira que eu vou fazer toda a massa. Massas prontas, rendeu aqui, gente, 9 unidades. Então, rende bastante. E essa massa é maravilhosa, tanto para fazer quanto para comer. Aqui, eu já deixei preparado o recheio que eu vou utilizar. Vou fazer as minhas de carne moída, mas você pode utilizar o recheio da sua preferência. Essa carne moída, eu fiz ela bem refogadinha, com um pouquinho de azeite, alho, cebola. Deixei refogar bem, depois eu temperei com sal, pimenta do reino e molho de tomate, tá? Bem saborosa, já tá frio o meu recheio. E tenho também molho de tomate. Eu já ensinei a fazer molho de tomate caseiro, tem no canal, dá uma olhadinha lá que vale muito a pena. Mas se ainda assim você não tiver ou não quiser preparar, você pode utilizar o molho de tomate que você tá acostumado. E agora, vou montar as panquecas. Coloque a quantidade de recheio que você achar suficiente e é só enrolar, ó. Dá uma apertadinha e termina de enrolar até o fim. Ela fica assim, ó, bem firminha, bem bonita. Vou ir reservando aqui na travessa e vou enrolar todas do mesmo jeito. Terminei de montar, meu recheio foi suficiente para 8 panquecas, tá? Faço um pouquinho mais aí para fazê-las bem recheadas. E agora, vou colocar o molho. E um pouquinho de queijo ralado. Utilize o queijo da sua preferência. E agora, como todas as minhas preparações já estavam cozidas, vou levar ao forno só para derreter esse queijo. Panquecas prontas, hora de provar! E se você gostou da sugestão, deixa para mim aquele like, compartilha esse vídeo com seus amigos nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp com a sua família. E se ainda não é inscrito aqui no canal da Li, se inscreva, ative o sininho de notificações para receber sempre que eu postar receita nova. Vou deixar aqui embaixo a minha fanpage lá no Facebook e no Instagram. Espero vocês lá também. E agora, salivando aqui, gente.
Que delícia! Gente, até você que está acostumado a fazer aquela massa com farinha de trigo, vai amar essa receita. Super leve, saborosa. Meus amigos, pode fazer que a receita é deliciosa. Depois me conta lá nos comentários o resultado de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Aquele beijo dali. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.